Like a Hellcat. Like a Hellcat. Sistema Huawei P30 Pro Dual Chip 8 GB de RAM 256, 256 GB. Processador é o Kirin 980, o melhor processador do mundo, 7 nanômetro octa-core. Tela Full HD OLED, GPU Mali-G76, taxa de atualização 60. Bateria 4200, porém derruba vários aparelhos com 5000, certo? O processador e essa bateria é um conjunto perfeito. E o Android 10, e a versão tá na versão 14, certo? Como tivesse no Android 14. E vamos para o jogo. A gente tá falando do Huawei P30 Pro. Um excelente aparelho até nos dias de hoje, mano. Esse emoji aqui tá top, hein? Top. Baixar aqui os dados, baixou. Gráfico, eu só jogo no Ultra. Suave. E agora vamos no CS. E vamos nós. Preciso de equipamento.
preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Aparelho muito bom, não trava, não esquenta, roda liso. Só fiquei meio perdido no HUD, porque quando você muda de um aparelho para outro, você tem que jogar uns dias para se adaptar, né?
Mas de boa, mano. Huawei P30 Pro, uma excelente opção até nos dias de hoje, mano. Que aparelho. Eu fico imaginando um P70 Puri, acho que é. É pra ser um foguete, mano. Deixa o like, se inscreve, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!